Muffin low carb, cetogênico, super fácil, é a receita que você aprendeu a fazer no vídeo que você está vendo agora. Meu nome é Roda e sou um dos fundadores aqui do site, do canal do Sr. Tanquinho. E hoje quero te ensinar a fazer essa receita de muffin de abobrinha. Na verdade, a base dele é abobrinha e também queijo. Então é um muffin que fica super gostoso, super saboroso, ao mesmo tempo fica leve e é fácil de fazer rapidinho e você prepara. É uma ótima opção de lanche, de café da manhã. O mesmo acompanhamento para um almoço, para um jantar. Uma ótima opção também para você levar para comer fora da sua casa. No caso de levar para o seu trabalho, levar para a sua faculdade, enfim, para qualquer lugar que você queira ter um lanchinho prático, essa é uma ótima opção. Você pode fazer bastante quantidade. Na minha receita deu 7, mas você pode dobrar a receita, triplicar, para dar mais quantidade ainda. Armazena na geladeira até uma semana ou então no freezer para durar mais tempo. E você vai ter uma ótima opção para várias e várias ocasiões. Tendo dito isso, já peço, se inscreve no canal se você gosta de muffin ou gosta de receitas low carb cetogênicas e também deixe o seu like se você gostou da ideia de ter uma opção prática para o seu dia a dia. Além disso, assista o vídeo até o final porque ao longo dele eu vou dando dicas adicionais para você, então não perca nenhum detalhe da receita para depois não dizer que sua receita não deu certo. Vamos para ela. Para fazer o nosso muffin delicinha, a gente vai precisar do seguinte: meia abobrinha, cerca de 100 gramas de abobrinha ralada, num ralador mesmo convencional, esse de queijo, tá? Não precisa fazer aquela sangria da abobrinha, ou seja, adicionar sal e deixar ela numa peneira para tirar um pouco da água. Não precisa para essa receita, tá? Só ralar abobrinha, cerca de 100 gramas, cerca de meia abobrinha pequena, tá? Não é uma abobrinha muito grande. A gente vai precisar também de cerca de 70 a 80 gramas, uns 3 quartos de xícara de farinha low carb. Aqui eu estou usando um mix bem baratinho, que é a base de farinha de coco, farinha de linhaça, farinha de amendoim e um pouquinho de psyllium, cerca de 10 gramas apenas de psyllium. É um mix que barateia a receita e que fica gostoso para essa receita aqui, tá bom? Se você quisesse usar só farinha de amêndoas, por exemplo, é possível também, tá? Aí fica a seu critério. Aí vamos precisar também de um ovo, está aqui. Vamos precisar de meia xícara de queijo ralado. Pode ser queijo prato, queijo mussarela. No caso aqui eu tenho queijo parmesão. Claro, vai ficar com um gosto mais marcante, o que eu acho uma beleza. E de preferência queijo in natura, tá? Não aquele de saquinho. Vai funcionar melhor para essa receita aqui. Então você pode ralar em casa também ou comprar ralado. Vamos precisar também de cerca de 100 gramas de iogurte. Você poderia utilizar, por exemplo, leite de coco também. Mas eu gosto do iogurte para essa receita. Acho que complementa bem o sabor, tá bom? 100 gramas, 90 gramas, aí cerca de meia xícara, ok? E é óbvio que eu estou usando aqui aquele iogurte integral, dois ingredientes, tá? Que diversas marcas têm o seu exemplar. E não estou usando um iogurte adoçado, cheio de aromatizante e corante. Nem funcionaria, nem ficaria legal para essa receita, né? Você poderia utilizar o iogurte caseiro também, a gente ensina a fazer. O link está na descrição. Vamos precisar também de uma colher de sopa bem cheia ou 20 gramas de manteiga ou mesmo azeite, tá? Azeite, óleo de coco também funcionaria. Enfim, uma gordura dessas que é saudável para nossa dieta. Não vamos utilizar óleos vegetais refinados aqui. Vamos precisar também de uma colher de sopa de fermento químico e vamos misturar bem. O último ingrediente é queijo, mas eu já vou falar sobre ele daqui a pouquinho. A gente vai misturar essa base aqui bem. E aí, você pode adicionar os temperos que você quiser aqui, tá? Eu vou adicionar um pouquinho de sal, não muito, porque o queijo parmesão já é salgado. A gente adiciona um pouquinho de sal aqui. E pode pôr outros temperos, como pimenta do reino, páprica, cúrcuma. Eu vou adicionar um pouquinho de orégano também. No caso é tomilho, perdão. No caso, adicionei um pouquinho de tomilho. Para finalizar, vou colocar um pouquinho de azeite para ajudar a umedecer um pouquinho mais a nossa mistura. Não muito. E a gente vai colocar algum tipo de queijo, tá? No caso, eu estou utilizando aqui 25 gramas de queijo azul ou queijo gorgonzola. Eu vou amassar ele para deixar ele em pedaços menores para nossa mistura. Você poderia utilizar, por exemplo, queijo feta ou queijo ricota, tá? Ou até mesmo queijo cottage nessa receita. Eu vou pôr o queijo azul, acho que ele vai dar um gosto legal aqui, vai temperar bem. E é um queijo que eu gosto muito, então por isso que eu vou fazer ele dessa forma. Vai ficar um muffin, dois queijos aí, parmesão e queijo azul. Vai ficar muito gostoso. Então agora é só misturar novamente até ficar homogêneo. Tendo uma mistura homogênea, a gente vai distribuir essa massa em forminhas de muffin. No caso aqui eu tenho forminhas de silicone, tenho 7 forminhas e vou distribuir a massa nelas.
e levar ao forno pré-aquecido a 200, 210 graus Celsius por cerca de 20 minutinhos, tá? Sempre dando uma olhada para não deixar queimar. E logo eu já volto com o resultado final. Então, como você viu, esse muffin é bem prático de fazer. Ele ficou no forno mais ou menos 30 a 40 minutos, tá? Eu tinha falado 20, mas no caso do meu forno foi entre 30 e 40. Quando começou a dourar em cima, eu desliguei, deixei ele no forno para esfriar. E é legal que você pode variar, você pode colocar outros recheios nesse muffin, tá bom? Eu utilizei o queijo azul, como você viu. Recomendo utilizar algum tipo de queijo adicional, como eu falei, o queijo azul ou o queijo ricota. Você também poderia incrementar com cubinhos de calabresa ou de bacon, por exemplo. Poderia colocar uma pequena porção de carne moída neles também. Enfim, as ideias estão aí, são muitas, você pode utilizar a sua imaginação. Aqui embaixo, na descrição, eu vou deixar a quantidade de carboidratos dessa receita, de cada muffin desses, tá? Para mim rendeu 7. E também vou deixar na descrição o link para o nosso livro físico de receitas, 150 receitas low carb e cetogênicas de sucesso. Todas as receitas aqui do nosso livro têm a foto, o modo de preparo, a quantidade de carboidratos e tem receitas para todas as ocasiões. Tem desde café da manhã, almoço, jantar, lanches. Tem também drinks, molhos, acompanhamentos, tá bem completo. Você vai encontrar aqui receitas de pães, de biscoitos, de escondidinho, de lasanha e por aí vai, são diversas receitas. Bom, são 150, então dá pra imaginar que vai ter de tudo aqui. Na descrição você encontra o link, a versão física tá com frete grátis. Se comprar a versão física, já ganha a versão digital e também tem a opção de comprar a versão digital se você não quer um livro físico, você quer economizar ou se você mora fora do Brasil. Tendo dado todos esses recados, vamos lá degustar esse maravilhoso muffin. Ficou muito, muito bom. Ficou levemente molhadinho. Ficou bem macio. Ficou airado também. Nossa, tá uma maravilha. Eu adorei. Espero que você goste também dessa receita, até porque, como eu falei, ela é super prática, fácil e versátil. Se você gosta de receitas assim, vai gostar muito do vídeo que eu vou deixar separado para você aqui do lado. E também vai gostar muito de se inscrever no nosso canal, na foto minha e do Gui, que tá ali no canto da tela. A gente solta vídeos novos 2 vezes por mês, a gente tenta soltar todas as semanas, às vezes não dá certo. E aqui embaixo também vai ter outro botão para se inscrever no canal, sua segunda chance, e também vai ter o botão para você deixar o seu like se gostou dessa receita. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço!